Tipo de estudo, garoto. Ah não, velho, é cega. Porra! Tira corno! Oi! Ai, o cara me finalizou! Ruim, horrível! Mano, como que... Ruim! Chora mais! Chora mais, chora mais! Tô chorando aqui demais, mano! E aí, mano, tô de volta aqui no COD MW2 e feliz ano novo já pra vocês, adiantado. Eu entrei pra ser xingado no joguinho pela última vez aqui em 2022. No começo do vídeo eu tava pegando a Magnum Gold, ela fica bem bonitona assim. Eu não peguei Gold em nenhum sniper, porque eu deixei pra fazer em vídeo, saca? Então, por mais que eu jogue bastante com elas, ainda sobrou desafio. Essa daqui é a minha sniper favorita do jogo, só que é difícil jogar com ela, porque ela é lenta. Mas ela é muito estilosa, mano. Essa daqui é uma AWP, né? Basicamente uma AWP. Principalmente se tu deixa com essa coronha aqui. Ficar com aquela coronhazinha clássica da AWP, né? Então eu vou aproveitar pra pegar gold com ela, não sei nem o que tá faltando. 30 baixas agachado com... Ah, agachada é de boa. Olha esse cara. Vê dos outros café. Porra. Tá? Boa. Caralho. Caralho! Olha isso! Caralho, você não... Ai! Ah! Oh! Nossa, mano, que bizarro, velho. Já faz tantos dias que eu não jogo COD que parece que eu nunca peguei no mouse na minha vida, velho. Depois que saiu aquele update no Elden Ring, eu fiquei mais viciado ainda do que já sou lá. Até postei dois vídeos de PVP do Elden Ring em seguida, assim. Nossa, tem um cara ali. E aí, mano? Nossa, Deus. Tô no COD mesmo, do que uma SMG de longe tem vantagem numa sniper. O cara acerta um tiro de SMG, minha mira já vai pra lua, tá ligado? Por isso que eu tô usando foco de punk nessa vez. Mas é, se alguém souber, me responde, porque... Cara, tava no começo do ano, eu pisquei e já tá no final do ano. Que? Como assim, cara? Como que vai passar pro outro ano, tá ligado? Aí, liberei foco. Agora eu não vou ficar levando tanto frente assim. Esse sistema de perk é muito ruim, né? Na moral, mano. O jogo tá... Tipo, eu curti... No geral, eu curti muito MW2. Só que esse sistema de perk dele não... Liberar os perks durante a partida, velho. E se só tem 4, se fosse pra liberar os perks durante a partida, tinha que ser pelo menos 6, sei lá. Aí acaba ficando complicado pro cacete, porque quem pega o EV primeiro fica na vantagem. Você pega o EV, todo mundo aparece no EV, já era. Só sair matando geral. E agora que eu percebi que eu não tô pegando kill agachado, meu Deus. Caraca, só de agachar já tira minha mira, velho. Como assim? Pegamos um... Quantos que eram mesmo? Nossa, eu tô com uma perda de memória recente num nível muito alto, mano. Mano! Eu não consigo não consigo acertar tiro agachado. Como pode? Tá, pegou mais um. Estamos sendo destruídos por um Veton. Ô, cacete. Outra. Os caras estão tentando ganhar a partida, velho. Eles estão tentando ganhar a partida desse jeito, vão ganhar mesmo. Deixa eu só contestar aqui. Mano, os caras vão virar a partida, não acredito. Eu não acredito. Na moral. Vai virar a partida, mas pelo menos eu vou finalizar. Vamos ganhar de qualquer jeito. Mas é só eles saírem, tá ligado? Que? Eu fui desintegrado, mano. É variante isso? Virei um monte de cubinho, mano. Gostei. Tá, até que deu pra pegar bastante, quando eu me lembrei de pegar aqui o agachado. Não é tão difícil assim. Não, é difícil sim, eu não sei porque buga meu cérebro. Deixa eu ver aqui.
Se eu tivesse... Caraca, minha memória tá horrível. Se eu lembrasse quantas kills que eu tava antes... Mas eu acho que eu não peguei muitas não, mano. Nem sei se contou isso daqui, velho. Eu vou ter que... Calma, tá com 18, agora eu vou lembrar, cara. Olha o maluco como vai. Só no drip do Papai Noel, você, né? Pra ele é muito estiloso, velho. Mano! Tentei alinhar o triplo colátero. Peguei mais uma. Não sei como. Mais outra. 5. 6. 7. 8. Cara, pior que apesar dessa sniper ser lenta, ela é muito satisfatória. É a sniper mais satisfatória do jogo. Não tem como, cara. Não tem como. Tá bugando meu cérebro tentar acertar tiro agachado, velho. Só que eu nem sei se agachando rápido assim tá contando, sabe? Que pode ter sido isso que aconteceu. Que isso? Ah, não é rápido o suficiente, véi. Tá, eu tava contando, mas eu acho que eu perdi as contas, véi. Lembro que tava com 18. Tá, deixa eu ver. Aí, desbloqueei. É que falta pra pegar gold agora. 3 baixas sem morrer 10 vezes. Ah, esse daqui é de boa. Agora vai dar pra jogar normal, pelo menos. Mano, colocaram o chip mint de Natal, né? Vamos dar uma olhada como que é. Como... Mano, jogar com a sniper lentona na chip mint. Ai, ai, vai dar muito bom. Já que se tiver com os caras com escudo nas costas, deixa quieto. Nem vou tentar, mano. É a parada mais quebrada desse jogo. Dos últimos codes tem sido essa desgraça de escudo nas costas. Os caras cisma de deixar ele é assim, desse jeito. Você não consegue matar o cara, a não ser que ele esteja olhando pra tudo, tá ligado? Até no Roblox, mano, no Roblox, quando você põe o escudo nas costas, ele vira uma mochilinha. Ele fica compacto, tá ligado? E aqui não, aqui não. Nem aqui no Call of Duty, um jogo de R$300, eles vão ter uma ideia dessa. Já tá tudo explodindo. Essa daqui é a chipmint de Natal. Parece que o gráfico dela ficou pior, né? Sei lá, o gráfico da chipmint tava bonitão. Mas deve ser, sei lá, minha cabeça. Mas eu acho que aqui vai ser mais de boa de pegar 3 kills sem morrer, na real. Uma. Duas. Nossa, se jogar normal é diferente, viu? Galera, não sabe. 3, boa. Já foi uma, são 10, né? Uma. Tarão lançado. 2. 3. Boa. Se eu continuar vivo, será que conta? Acho que eu vou morrer, mano. O carinha que tá fazendo desafio ali. Meu filho, você tá com a mira boa, hein? Deixa eu ver que arma que ele tá usando. Nossa, essa arma é horrível, cara. Ele só vai. Boa sorte. Essa arma é muito ruim, mano. Uma. Tarão lançado. 2. 3. Foram 3. Eu não vou conseguir contar até 3 toda hora e manter o número de vezes que eu fiz, tá ligado? É muita coisa pro meu cérebro já. Claro, eu não sabe. Claro, eu não sabe. Meu Deus! Eu só queria enxergar, tá ligado? Mas não dá pra enxergar, assim. No scopezinho. Aí. 1. 2. 3. Quantas foram? 4. Eu acho. Números. É. Vamos ver quantos que eu fiz. Essa partida, meu Deus do céu, tudo explodindo, cara. Ó, fiz 4 vezes em uma partida só. Tá bom. Aí, eu tinha feito quanta mesmo que eu acabei de olhar, não lembro mais. Cacete. Hoje tá fogo, velho. Tá, mas pelo menos a chipmint de Natal aqui fica no clima natalino. 1. Cara, lançado, não. Só falta uma, não. Aí. Quantos foram? 5, né? Cara, lançado, tabelado, velho. Os caras estão fazendo treinamento avançado, tutorial avançado de como jogar flash. Passo 10. Flash tabelada. Clarão lançado. Clarão lançado. Só vai, mano. Não quero enxergar o mapa mesmo. 1. É, 2. Para tempo. 3. Nossa. Quantos que eu fiz? 6. Faltando 4. 1. Clarão lançado. 2. Beleza. Obrigado, teammate, por me salvar. Eu tava levando um suplex ali. Quantos que eu fiz? 7. 1. 2. Clarão chegando. 2. Pode camperar aí. Que isso? Como assim camperar, mano? Tô cego.
3. Boa. Botei na faquinha assim. Boa. Boa. Não sei onde que esse cara tava indo. Devia estar cego também. Essa é a visão de um cego. Mano, ele tava cego com certeza, cara. Por um 8, né? Não vai dar pra acabar nessa partida. Duas. 3. O cara já tava mirando em mim. Um 9. Caraca, mais uma dá pra acabar nessa partida. Muita pressão, velho. Uma. Eita. Hitmarker, não. Ainda mata também, é tri, né? Uma. Mata com... Duas. Uma. Não, ia ser agora. Não. Caraca, velho. Uma só, velho. Ai, ai. Até que eu fiz bem rápido, na real. Acho que se eu tivesse pego 3 e morrido, acho que contaria mais, né, do que se eu ficasse mantendo o streak. Várias vezes eu peguei 3, não sei nem o que... Perdi a linha total do raciocínio que eu tava falando, velho. Meu Deus. Sério, eu nem lembro do que eu tava falando, mas... Hoje tá fogo, velho. Memória tá... Tô precisando comer peixe. Aí falta... Mano, falta uma. Ah, mas aí é 3 kills, né, assim, morrer. Porque daria pra tentar um no scoopzão, sabe? Um 360 no scope, alguma coisa assim. Caralho. Oh! Tá bom, tá bom. Assim tá bom. Eu queria acertar umas. Ué, não vai aparecer? Na real, eu não vi aparecendo nenhum desafio, né? Acabou até as balas do sniper. É? Caramba, pegamos mesmo e não tá aparecendo a notificação, né, de quando pega. Quando eu peguei essa daqui também não apareceu, né, na tela. Mas é, goldzão. Eu acho que eu vou procurar alguma partida. É o primeiro gold que eu pego na sniper. Já aproveitar e ver a Magnum também, que eu não vi. Cada mapa ela fica meio diferente, né. Ó, tipo, aqui no escuro ela já fica com uma cor mais diferentona. Aqui tá bonito pra cacete, hein. Curti bastante o gold desse jogo, hein. Bem cleanzão. Tá realmente gold, né. Ai, ai, que engraçado. Ah, esse daqui é a Magnum também. O inspect da Magnum é muito louco, mano. Eu peguei essas duas golds. Então, no geral, é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Feliz ano novo. É nóis. Tuf, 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 tuf.